Thank you.
Thank you.
Yeah.
Pois é, tem que me preocupar. Sim. Você já estava a ver aquele. Ele lá em cima protege. Vamos, vamos. Está bem, obrigada. Pois esta igreja é o santuário do Senhor Jesus da Pedra, porque não é o facto da igreja ser feita em pedra, é porque a igreja tem uma cruz em. Thank you.
Thank you.
Estarei aqui com os amigos italianos e depois. Ah, pois tem, mas já está bom. Thank you.
Gabi. De nuevo es participar. Da, da, Ani. Ia, hai să-mi faci aici.
Há sempre um que vem. Sim, só passagem, só problema. Isso não é muito preocupado. Se faz lembrar aquela biblioteca lá no Porto. Não é, não tem aquelas cadarinhas. Se não há assim, tirou. É, tem muito a ver com isso. É ali. A livraria ali. Leu. A escada também para subir, não é? Do outro. Não, mas há uma loja que se chama. Preto.
acho que eu estou se morta. Thank you.
tarde, a mulher quer ir à compra.
já tem um tempo e fica bom. Thank you.
é preciso comprar bilhete para visitar?
Thank you.
céu, não, eu queria a parte de lá, não sei. Thank you.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos, aqueles que portam consigo os objetos que querem levar para suas casas, para seus familiares, como sinal devocional, recorda Fátima. Benedico a hora de objetos religiosos. A hora benedigo os objetos religiosos. Thank you.
15 minutes in the end of the master class. Thank you.
это не страшно. Ты маленькая девочка, не можешь придержать. Моя мама. Thank you.
rappelle dans 5 minutes. Oui, on n'a pas encore l'adresse de l'hôtel. Rappelle dans 5 minutes. Merci. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Excuse me. Thank you. Thank you.
Thank you.
Obrigado.